Bem-vindo ao canal Márcio Sniper RS. Atenção, todas as aves abatidas neste vídeo é para o consumo próprio. Se você não gosta de conteúdos assim, por favor, não siga assistindo. Obrigado. Já se passou 3 horas 3 horas e não apareceu nada Nada, nada, nada Estratégia Já temos uma asa branca Verdadeira, ó, o bitelão E uma juriti também grande, ó Vou colocar elas Deixar mariz lá Vamos ver o que, que vai dar Se passou três horas, gente, e nada Boa sorte para nós Certeza que não não gravou, cara. Certeza que não gravou e não gravou mesmo. porcaria porcaria vou mostrar para vocês, família. tá bem aí, tava bem aqui. Ó, o paralaxe está no 18, tá família. Mas como sentou aqui na frente, 7 metros. Eu queria mostrar para vocês ali aonde que abateu o chumbo a 7 metros bateu no quinto. Quinto dote, tá família. Quinto dote debaixo. E eu não pude. Eu achei que tava gravando, mas não tava, família. Não tava mesmo. Aí caiu desligada já, num sono profundo. Não gravou. Mas tudo bem. Só para falar, digamos que o pessoal às vezes comenta, né? Ah eu acerto a 20, mas erro a 5. O chumbo sempre vai mais baixo. beleza família? Bora seguimos. Uma voante, uma juriti e uma baita asa branca. E bitelão. Bom demais. Primeira família, vou parar por aqui que eu tenho que trabalhar. Agora já deu 11 horas. Foi muito bom a caçada. E tem que ir para lida, né? Então eu aproveitei e já vim aqui para abrir os trabalhos aí. Certo, família? Máquina daquele jeito. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, família.